Eu sou Christian Pior. Em 2015, nessa festa maravilhosa de ricos, uma festa de gala, uma festa badalada, de um povo que paga o IPVA à vista e não a prestação. E para abrilhantar essa festa comigo, está ela, uma pessoa sensual, uma pessoa que tem ritmo, que sabe falar, a nova repórter do Pânico na Band, Baianinha! Eu! Tá animada, bebê? Animadíssima nessa festa super chique. Vamos aprontar, né? Tá pronta pra falar mal e fazer veneno com o povo? Tô pronta, tô louca pra gente aprontar com eles. Deixa eu ver, você dá uma voltinha. O que que a baiana tem? Aqui, a hostess da festa, a mulher que barra. Quando eu imaginava uma hostess, eu imaginava uma pessoa assim, mais chique. A mulher toda tatuada na marginalidade. Qual que é o critério pra ser hostess? Tem que fazer o quê? Tem que falar inglês, francês? Por que que você foi escolhida? Alguém lá em cima gosta de mim. Alguém lá em cima do Carandiru, eu tô achando. Sua fantasia de quê? Agora vocês vão ficar os adolescentes, tudo batendo em casa pensando na Angola. É o Fauzi, Fauzi Rappen, fala com a gente. Olha. A pessoa vem com a fantasia de Mafalda e não quer falar. Mal educada. Não compro mais a roupa dele, realmente. Se você é gostosa e seu marido rico morreu, você pode usar esse vestido, que é um vestido luto voluptuoso. Nossa, dama de preto. E aqui embaixo, você não tá com calor? Deixa eu ver. Deixa eu vou entrar debaixo desse vestido. Coisa estranha! Tá uma Mata Atlântica! Ai, tá um cheiro estranho! Eu saí desse lugar uma vez pra nunca mais voltar! A gente não entra na festa assim pra gente assaltar todos os ricos que estão lá dentro. Você não é rica, não? Eu não, eu já falei. Então tchau, acabou a entrevista que ela não é rica. Olha que elegância, faça-me o favor. É verdade que a mulher de máscara, ela tem mais chance de fazer amor com o marido porque está de máscara e repete uma fantasia sexual? Ele vai pensar assim, ai, não é ela hoje, pá, pá, pá. Como é que é o pá, pá, pá? Às vezes a pessoa que é lascada, que é pobre, faz um vestido longo e tem medo do vestido sujar. Ela não. O vestido dela tem uma cauda e ela arrasta. Arrastar mesmo. E lasque-se se sujar. E é bom que se ela quiser fazer amor no banheiro do baile, é só levantar. Pá, pá, pá. Você tem profissão ou é só esposa? Ai, modelo. Ah, então não faz nada. Fica em casa. Não, mas agora eu vou ser apresentadora também. Se chama... É jabá. É jabá, que não estamos cobrando jabá nenhum, não, tá? É o que maravilha, minha amiga. Você tá linda. Eu gostei do vestido tipo azulejo de pobre, adorei dar uma voltinha. Por que que nessa festa são sempre mulheres lindas e os homens são feios? Olha quem tá aqui, zorro. Olha, bizorro, come de tudo. E de tênis, ó, não vai. Ah, não, gente. De tênis de tartaruga ninja. Tira esse tênis. Oxa, a chave dele tá... Você é motoboy? Sou. Não vai entrar no baile com essa chave toda trabalhada na taranga. Nossa. Deixa eu ver esse seio. Pega, Mari, olha que durinho. Se apaixona, hein? Tira o leite que a vaquinha tem e o bezerro vem beber também. Não, foi péssimo. Tá tudo transparente. Lingerie. Você tá liga. O homem, quando tá com tension, ele tira com o dente isso aqui. Não vai rasgar minha meia, que eu ainda nem entrei na festa, hein? Não é permuta, a preocupação com a meia. Olha, dá pra ver a nádega. Adorei. Só precisa tomar um sol. Dá uma voltinha pra gente. Voltou esse decote, mamãe, eu quero macho? Porque eu já vi vários desses decotes aqui hoje. Mas é que a venda tava aqui quando eu fui pegar. Eu falei, não, não, vamos dar um up. Se eu fosse heterossexual, só fazer aqui... Já tá pertinho. Pegou na perseguir, já verificou o material. Mamãe, eu vou fazer... Pá, pá, pá. Que é isso aqui? Tá mostrando nada, guys. Gostou da Mari? Dá uma olhada. Não posso. Ah, tá. Se você estivesse assim, solteiro, numa balada, você tá 3 meses na seca, sabe, por um distribuiu o ar. Até eu, de repente, entraria na dança. Gostei dele, Paty. Selfie. Você gostou do bofe? Gato, muito mais bonito que ela. Nossa, tímido, bonito, grandão. Você viu o tamanho da mão dele? Parece uma faca. Eu tô louco pra separar dele. A gente vai atrás dele. Vamos fazer um bacumbão lá em Salvador? Topa. Olha o meu papalégua, acho que eu adoro. Você vai sofrer muito com a falta de água, porque você gasta mais água que todo mundo, não gasta? É muito corpo pra lavar, né? Imagina, olha o braço comprido, lavar tudo isso, essa pele. Você como uma mulher alta, só um orgasmo múltiplo te satisfaz? Vários orgasmos múltiplos me satisfazem. Ô, Lelê! Você nunca fingiu orgasmo? Já.
Ai, que honesta. Obrigado, Maria. Deixa eu ver o vestido. Só faltou a bunda. Você acha que ela não tem bunda? Tem bunda, total. Ah, mas sem nariz, né? O que tinha na bunda foi pro nariz. Thalita veio chifrudérrima. Quase que não sai, meu Deus. Essa perna aqui está assim. Tá com celulite. Ó, oh, teu Não, não. Arrasou, Mari! Nossa, velho! Bate! Selfie! Você é muito malvada, você também deve ter seu espremer, palhaça! Ó, oh, tem menos, hein? Mas você toma hormônio, né? Não, nunca tomei. Ó, minha luz. Precisa ficar muito blasé. Vamos conversar. Eu tô adorando o veneno das colegas de Mary Baianinha contra Thalita. Rodrigo Faro. Oi. Baianinha, começa a entrevista. Fico nervosa perto dele. Você não viu o abdômen tanque dele? Ignora a esposa. Ignora a esposa. Sobre fantasias sexuais. Você tem alguma fantasia? Na verdade, eu tô com a Vera já há 16 anos. O que tinha pra fazer de fantasia? Já fez tudo. A gente já fez, mas acho que a melhor coisa é rasgar a fantasia, né? Fazer, né? Pá. Você deixou a sua mulher vir com essa roupa... Na transparência. Piriguete. Mostrando as pernas, mostrando a calcinha. Nossa. Nude. Que bumbum gostoso. Se eu fosse hétero, eu pegava ela no banheiro da festa. Toda trabalhada na tela mosquiteira, né? Na tela mosquiteira, ó. Aqui não tem dengue, não, bem. Aqui não entra dengue da colega, não. Olha! Matheus Massafera! Amandinha, esse baile já foi melhor coberto, né? Nossa, sente a falsidade no ar. E essa tela aí na sua cara? Você tá parecendo aquelas coisas de filme de terror que a pessoa é enforcada no saco plástico e coloca essa touca de vender batata na cara. Isso daqui custou todo o meu salário do pânico. Então era R$150. Quero que você ganhava como figuração. Bate, Bi! Bate, amiga! Bate. Deixa no ar, sacanagem. Bate, Dara, deixa no ar. Ele lá, ele aí. Ixa, essa Matheus Massafera. Isso é recalque. Isso aí faz de tudo pra aparecer. Isso aí lá em Belo Horizonte era office boy. Abre, Anitta! Abre! Não abaixa, Anitta! Será que é porque ela fez? Plástica, pé do nariz, ela ficou igual. Olha quem chegou, minha rainha da África. Você faz fofoca, repara no vestido das outras. Fala mal, desrecalcada. Pior que eu não faço isso, porque eu sou meio avoada, né? Mas eu reparei uma coisa, as pessoas estão lindas. Eu tô achando incrível a maquiagem. Mais linda, ou menos. Pessoas... Você é vizinha do Emílio, não é? Do Emílio. O Emílio faz muita farra. Você encontra o Emílio muito nos botiquinhos. O Emílio vai sempre lá no nosso restaurante, lá no... É jabá. Tá sempre por lá. Você come. E come numa rapidez, que eu falo, meu Deus, como é que come rápido assim? Ai, se f***. Hortência! Você sabe que eu virei gay olhando a sua revista Playboy? Mas ficou mais feliz. Fiquei mais feliz. Então, pelo menos te ajudei, você tá isso. E você veio de táxi? Vim de táxi, é muito melhor. Nossa, a gente tá... Nossa. Ô, moça, eu tô falando com a Hortência, quer que eu dou na sua cara? Você vai beijar hoje? Como é que vai ser? Não, só vou me divertir. Vai beber champanhe? Um pouquinho só. Olha o vestido que o SBT emprestou pra ela. Cheiro de que já foi usado num desfile. Morro. E amanhã você acorda 8 da manhã pra ver em quantos sites você saiu. Não, acordo linda às 7h30 pra levar meus filhos na escola. Particular, não é? Pra eles não pegarem piolho. Ah, piolho pega em qualquer lugar, né? Eu já peguei até chato. Vai. Não, não! Ai, gostei! Cada um pega na mão da rainha Galisteu de Maria Antonieta. Cheirosa. Tá com cheiro de cândida. Vai no banheiro fazer cocô. Como é que faz com essa roupa? Impossível. Ai, meu amor, eu sou um reloginho. Eu faço todo dia de manhã. Mas se der vontade agora, você comeu, por exemplo, um bobó de camarão. Como é que você faz pra sentar com essa saia e limpar com esses anéis? Aí eu grito, me ajuda, Evandro! Segura o rabo! Oi! Oi, Ana! O que, que um casal monogâmico vem fazer numa festa de carnaval que tem baixaria? Bebida. O que, que vocês vieram fazer aqui? Baixaria. Carnaval não é baixaria. Fiquei de risada? Deixa eu ver como é que o Xexi hoje tá com aquelas correntes cafona que ele põe, se ele tá aí adequado. Ah, mano. Deus te ouça, que seja hoje, Alexandre. O que é que ele faz melhor? Ele faz muita coisa muito bem, cuida de mim, traz café na cama, cuida muito bem do nosso pequeno. Hoje levou ele na primeira aula de natação. Rico tem aula de natação. Se fosse uma criança pobre, já tava tendo cachumba, né? Adriana Galisteu tá aí. Senhora? Valeu. É bom pra... Acabou de chegar. Valeu. Ai, que ótimo, tá bonita? Tá. Ela não gostou. Wolf Maia, pegando a fila dos pobres mortais. Como é isso? Luto mortal. Você assistiu Pânico também? Sempre, há anos, né? Uns 2 ou 3 foram alunos meus. Você gosta do Eduardo fazendo seu papel? Eu gosto. Esse, particularmente, é um grande ator. Gosto dele fazendo tudo.
Mano, meu charuto na fila é... Ai, me dá um trago desse charuto. Sempre quis pegar no seu charuto. Charuto não se dá trago. Deixa eu ver o tamanho do seu charuto. Pequeno. Não, tá na metade. É. Você tem um charuto pequeno, Wolfimar? Ele é grande. Você veio de quê, justo? Tá... Pior é engraçado. Sabe de quem que você veio? De garçom. Gosta de carnaval ou veio pra cumprir tabela e aparecer na revista? Tô precisando muito aparecer, você não tem noção, cara. Só por isso que eu vim. Ele tá com cara de cansadinho, não tá? Eu tô morto hoje. Acordei cedo, trabalhei pra caramba. Já fui no lançamento da nossa nova programação da Record hoje de manhã. Nossa, que merda. Ficou em casa fazendo amor, que é mais gostoso, justo. Pode ser depois. Do jeito que você tá cansado, você não vai aguentar. O que você achou da minha repórter nova? Linda, linda. É bonita, é linda. O que você achou da Mari Baianinha? Baianinha por quê? Porque eu sou da Bahia. Ah, tá linda ela. Não tem cara de baiana. Tem cara de baiana. Baiana tem cara agora. Dá uma sambadinha no axé pra Wolf Baiana. Ó. Tem expressão corporal. Se na boca tiver esse talento todo que tem no corpo. A boca, ela tem muito talento. Muito talento na boca. Dá uma olhada direito. Olhada já vi. Deu aquele olhar safado. Nada de ciúme, não, viu? Zero. Olhar até eu desceria. Swing! Vai rolar um swing! Já frequentou swing, justo? Não. Estou! Vamos comigo um dia? Você vai fazer o quê? Que você não. A tua praia não é bem essa? Não, mas depende, se você me encoxar, eu vou. Mas eu não vou ter essa vontade. Não, mas aí eu te dou um berry bag e você vai. Justo, sou louca pra pegar esse homem, Mary Baianinha. Parou este carro! Tem uma celebridade, Mari. Venha! Quem será? Senta aqui. Não jogue tudo fora. Com ele. Você quer entrar? Você leva a Mari com você? Olha, eu quero muito, mas eu não sei se vai sobrar pra mim se eu fizer isso. Abre a porta e leva ela. Ou é muito areia pro seu caminhão. Vai pra lá. Faz umas duas viagens. E aqui estou encerrando essa matéria maravilhosa nesse baile chique de gala com a Mari, que vai embora com o Fiuk. Que gracinha. Tchau, amiga. E ela se deu bem na sua primeira matéria. Peraí, demônio! A Mari tá indo embora com o Fiuk. Tchau, Mari. Inveja branca de você. E aqui termina essa matéria maravilhosa. Tchau, gente. É minha vida terminar sozinha, né? Ficha véia, 40 anos, vou que vou. Enquanto os ricos pegam essa fila cafona, eu vou embora pra minha casa que tem ar-condicionado, ó. Olha a fila do poupa-tempo, minha gente. Tudo tirando RG, ó. Segunda via. E tudo fingindo que tá feliz. Haja Prozac. Tchau, minha gente. Fui embora. Ai, não me atropela não, que eu te mato.